Olá, para você que está assistindo a esse vídeo, o meu nome é Laís, eu faço parte do projeto Predicar, que é coordenado pela professora Márcia Machado Vieira. Olá, meu nome é Mariana. Eu também faço parte do projeto Predicar junto da Laís. E hoje vamos falar sobre análise colostrucional por meio do R, ensinando a como utilizar o pacote Colostructions na sua pesquisa linguística. Colostructions é um pacote desenvolvido pela linguista Suzanne Flack para fazer análise colostrucional no R. E, de maneira geral, o que a gente vai explicar aqui pode ser encontrado nos vídeos da própria Suzane no canal dela no YouTube, só que eles estão em inglês. Então, a gente buscou traduzir e sistematizar algumas informações importantes a fim de facilitar o acesso dos linguistas brasileiros que queiram utilizar essa ferramenta. Se você caiu aqui de paraquedas e não sabe o que é análise colostrucional, nós recomendamos assistir ao vídeo da Nociene Caroline para o Festival do Conhecimento de 2020, no ano passado, onde ela explica o que é análise colostrucional. O link vai estar na descrição desse vídeo aqui. E bem, todos os passos que nós vamos mostrar a seguir vão ser tomados ou no Excel ou no RStudio, que é um IDE que facilita a interação com a linguagem R. Para instalar o RStudio e o R também no seu computador, vocês podem seguir as instruções que nós disponibilizamos no nosso vídeo do Festival do Conhecimento, do ano passado também. O link vai estar na descrição, junto com o link do outro vídeo. É bem simples de instalar e existem diversos tutoriais disponíveis online também, caso vocês prefiram procurar por outro. Após instalar o R e o RStudio, você vai ter que instalar o pacote Colostructions, que está disponível no site da Suzane. Lembrando que os pacotes são funcionalidades a mais que a gente acrescenta ao R, e existem milhares de pacotes para realizar quaisquer tarefas estatísticas ou de manipulação de dados. O pacote Colostructions é só mais um desses pacotes. E ele traz funções que nos permitem fazer análise colostrucional no R. A Suzane, ela é pesquisadora na área e escreveu essas funções, juntou tudo no pacote para compartilhar com outras pessoas que precisem fazer esse tipo de análise. O link do site é esse que está aí na tela. E como está indicando, você tem que tomar cuidado com a versão do R para que possa instalar o pacote compatível com a sua versão. Em seguida, você já poderá importar o pacote para o R usando a função install.packages, e aí abre parênteses. É aí do jeito que está aí na tela. Nesse caso, daí, você vai preencher a primeira variável, que é essa que está em azul, e então vai colocar file.choose, abre parênteses. E selecionar na sua pasta de downloads o arquivo que você acabou de instalar no site da Suzane. É muito importante que nessa parte aqui você não tente descompactar o arquivo, que vai ser um arquivo zipado que você vai baixar. E, bem, ele tem que ir dessa forma mesmo para o R. E uma outra coisa importante é que a instalação ela pode demorar um pouco. Quem já está acostumado a mexer no R sabe que alguns pacotes demoram bastante para instalar e a gente tem que esperar mesmo. Nesse slide aí, a gente consegue ver como que é a interface do RStudio. Então, aí na parte superior esquerda, nós temos o Code Editor, que é onde você vai visualizar os scripts, ou alguns outputs, como os data frames, por exemplo. Caso esses conceitos não estejam muito claros para vocês, nós recomendamos novamente que assistam o vídeo que a gente gravou no ano passado, porque lá a gente explica toda essa parte mais básica do R e do RStudio. Aí, passando para a parte superior direita, nós temos algumas informações que são bem importantes também, como o environment, que é onde todos os objetos armazenados até o momento ficam listados, e o history, que mostra o histórico de ações executadas no R. Já indo para a parte inferior, do lado esquerdo, nós temos o console, que é onde os comandos são efetivamente enviados ao R. Então, essa é a parte onde você escreve.
E na parte inferior direita, nós temos várias abas que são muito importantes, como Files, que mostra os arquivos disponíveis no seu diretório de trabalho, Plots, que é onde você pode visualizar os gráficos feitos no R, Help, que é a aba de ajuda e traz informações importantes sobre os pacotes e as funções, e também Packages, que está até aí destacada, porque é nessa aba que você encontra a lista completa de todos os pacotes instalados no R. Então, é onde o pacote Colostructions vai aparecer depois de você utilizar a função install.packages. E, bem, um outro ponto importante é que você precisa abrir os pacotes sempre que você quiser usá-los, sempre que você iniciar uma sessão no RStudio. Como no R nós temos uma quantidade muito grande de pacotes disponíveis, eles não ficam abertos ao mesmo tempo. Então, para abrir, nós normalmente utilizamos a função library, e aí abre parênteses e coloca o nome do pacote. Mas, e fecha parênteses. Mas nós também podemos fazer essa seleção manualmente, clicando na caixinha, ali na aba Packages. A gente clica nessa caixinha ao lado do nome do pacote e aí ele é selecionado, então já abre. Isso é uma demonstração assim bem rápida de como a interface do RStudio é bem importante para a gente utilizar, porque ela faz com que você consiga visualizar e interagir com a linguagem R de uma forma mais simplificada. Já em relação ao pacote Colostructions em si, você pode acessar informações sobre ele na abinha de Help, no canto inferior direito da RStudio. A Suzane, ela disponibilizou descrições detalhadas das funções, além dos vídeos dela, como nós já falamos, que estão disponíveis no canal do YouTube e são bem úteis para quem fala inglês. Bem, no mini curso de hoje, nós vamos descobrir três das funções disponíveis no pacote Colostructions, que são, primeira, a análise de colexemas simples, que é a função colex. A segunda é a análise de colexemas distintos, que é a função colex.dist. E a análise de colexemas covariantes, que é colex.covar. Para entender a diferença de cada tipo de análise colostrucional, nós recomendamos mais uma vez o vídeo da Anuciene Caroline, disponível no canal do Festival do Conhecimento de 2020. Bom, então a gente vai iniciar com a análise construcional de colexemas simples. Essa análise ela deve ser usada quando a construção apresenta apenas um slot. Então, antes de começar a análise em si, a gente precisa configurar os nossos dados em uma planilha do Excel. Então, para esse tipo de análise, a primeira coluna tem que conter o item. Então, aqui cada uma dessas seriam os itens que podem preencher o slot da construção, seguido na segunda coluna da frequência desse item na construção, e na terceira coluna a frequência do item em todo o corpus. Preenchendo dessa forma, quando você enviar para o R, você já vai conseguir fazer a análise. Como já tinha mencionado antes, é para construções com apenas um slot. Bom, já iniciando o passo a passo da análise, vamos começar abrindo o pacote. Como a Laís tinha mencionado, os pacotes eles só são abertos quando você vai efetivamente iniciar a sessão. E a gente já vai partir para a importação do DataFrame que a gente montou anteriormente. Então, para facilitar a visualização dessas informações, a gente fez uma disposição de cores em que tudo que tiver de laranja vai mudar de acordo com os nomes que você escolher. Então, por exemplo, no caso da minha pesquisa com a Laís, a gente estuda os verbos volitivos. Então, a gente pode optar por denominar os nossos objetos de uma forma que se refira aos objetos de estudo da nossa pesquisa. Então, quando a gente está trabalhando, por exemplo, com corpus, a gente pode botar corpus.volitivos, por exemplo.
E é importante que o nome que a gente escolhe dar para os objetos, eles sejam descritivos. Assim, quando a gente for acionar eles futuramente, a gente consiga identificar com facilidade o que está contido em cada um. Na programação, vou dar uma explicação bem breve sobre o que são os objetos, mas, de novo, no nosso vídeo do ano passado, a gente passou por todo o básico de programação em R, então acho que vale a pena vocês conferirem aquele vídeo. Mas na programação, os objetos, eles armazenam dados de processamento ou buscas. Então, esses dados, eles podem estar estruturados de maneiras diferentes de acordo com a forma deles. Então, nesse caso aqui, a gente vai importar o data frame para dentro de um objeto. Então, ele vai ser importado no formato de data frame. Você vai primeiro escolher o nome, que como a gente mencionou, é de acordo com a sua preferência. Depois, você vai atribuir o elemento para esse objeto, corpus. Para atribuir elemento, a gente usa esse sinal de menor que, seguido do tracinho. E dentro dele, você vai usar a função read_excel. Essa função, ela vai estar aqui em preto, porque ela não muda. Independentemente das informações suas, do seu sistema, a função vai ser a mesma. E depois disso, você vai preencher dentro dessa função com o caminho do data frame. Então, onde esse data frame está no seu computador, aquele que a gente montou anteriormente. Esse ponto em vermelho, ele vai mudar de acordo com informações suas, porque como o data frame está no seu computador, ele vai estar com um caminho específico seu. Mas essa parte, ela pode ser um pouco complicada para quem não está muito acostumado com programação. Então, mais para frente, quando a gente for fazer a demonstração no R, a gente também vai mostrar como a gente pode importar o data frame manualmente através do RStudio, que é um pouco mais fácil para quem está começando a aprender. Em seguida, com o data frame importado, a gente já consegue dar início a análise colo-instrucional. Então, a gente vai criar um outro objeto para fazer essa análise, porque depois que você faz essa análise, você precisa que ela esteja armazenada em algum lugar para que você consiga acessá-la depois. Então, colocamos aqui o nome de colors.análise, mas isso vai da sua preferência. E, novamente, a gente vai atribuir a ela a função colors, que é a função de colexia mais simples. Dentro, a gente vai colocar o corpus que a gente acabou de importar. Então, esse aqui tem que coincidir com o nome que você colocou antes, seguido dos tokens totais do seu corpus. Essa é a única função que vai exigir que você dê o número de tokens, que pode ser, por exemplo, o número de palavras. É a única que vai precisar dessa informação. Enfim, depois disso você já consegue visualizar os seus resultados. Para visualizar os resultados, você vai usar a função view, que é importante que esse V esteja em maiúsculo. Em seguida, o nome do objeto onde você atribuiu a análise colo-instrucional, que aí, no caso, colos.análise. Bom, depois de visualizar, você tem que você vai ver se está tudo certo, se os seus resultados funcionaram da maneira que você esperava. E caso sim, você já pode exportar eles para uma planilha. Para isso, primeiro você precisa criar uma planilha em branco, em uma pasta, de preferência no seu diretório de trabalho, e instalar um outro pacote, que é um pacote usado para exportação para planilhas. Então, o pacote é writexl. E para instalar, uma coisa muito importante, a gente vai usar de novo a função install.packages, mas a gente vai precisar colocar essas aspas aqui. Essas aspas só são necessárias na hora da instalação. E diferentemente do pacote colo-instructions que a gente precisou ir para o site da Suzane Fleck, esse aqui você não precisa, você consegue instalar diretamente do R. Depois disso, você pode abrir já o pacote. Não vai ser mais necessário você usar as aspas, e como a Lei já mencionou, para abrir o pacote, é só usar a library e o nome do pacote dentro. Depois disso, é só digitar a função write_xlsx, o nome dado à análise colo-instrucional que foi feita, e depois seguido de file.tools. Quando você clicar nisso, quando você enviar esse comando para o R, ele vai abrir uma pasta
provavelmente seu diretório de trabalho, e você vai ter que selecionar aquela planilha em branco que a gente criou anteriormente, porque o que, que vai acontecer? O R vai salvar as informações do data frame que saiu da análise construcional nessa planilha em branco. É bem simples. E agora a gente vai seguir para a análise construcional de colexemas distintos. Nessa análise, na primeira coluna, a gente tem os colexemas que podem preencher os slots das construções. Então, a gente colocou como exemplo dizer, saber e ter que. E na segunda, a primeira construção. Então, aqui é o colexema da primeira construção e aqui o da segunda construção. Em cada um, a gente vai preencher a frequência desses dois juntos. Então, dizer quantas vezes ele ocorreu na construção com querer e quantas vezes ele ocorreu com a construção do ir. O interessante desse tipo de análise é que ele dá uma informação adicional, que é se o item ocorre nas duas construções e qual construção esse item prefere. Então, por exemplo, só olhando de olho nu, a gente consegue ver que o dizer ele prefere a construção querer do que a construção com ir, porque as ocorrências dele é bem maior. Só que com análise constitucional a gente consegue fazer uma medida mais específica dessa força de atração ou de repulsão. Bom, já entrando, depois de configurar os dados, já entrando na análise em si, os próximos passos são quase os mesmos da análise anterior. A gente vai abrir o pacote, importar o data frame, e é importante que a gente dê um novo nome para esse data frame, porque se a gente criar o mesmo nome que a gente criou anteriormente, o que o R vai fazer, ele vai salvar em cima. Então, você vai apagar o data frame anterior do R e vai colocar outro. Então, é importante dar um nome diferente. E a mesma coisa em relação à análise constitucional. Se você for fazer uma análise constitucional diferente, um nome diferente. E nesse caso, a única coisa que vai realmente mudar é a função. O colex, que anteriormente era só colex, abre parênteses, vai ser colex.dist. E você não vai precisar daquela informação de tokens que você precisou anteriormente. Só o seu data frame já é suficiente. Depois disso, você já consegue visualizar. E se estiver tudo certo, você também consegue exportar o resultado da mesma maneira que a gente exportou o resultado anterior. Não muda nada. E, por fim, a gente vai falar sobre análise colustracional de colexemas covariantes. E, para essa análise, a gente precisa configurar os dados por ocorrência. Então, cada linha da sua coluna vai ser uma ocorrência. Então, se querer sair apareceu 5 vezes, você vai botar ele 5 vezes aqui, em 5 linhas diferentes. Então, o registro ele é feito de outra maneira. Então, cada coluna seria um slot, e cada slot pode ser preenchido por um colexema. Como ele diz que é um colexema covariante, então os dois itens variam. É basicamente essa visualização dos dados que você vai fazer. Ele é bem mais simples de preencher do que aqueles outros, porque você não chega a contabilizar nada, você só vai registrar a ocorrência uma por uma. Em relação ao passo a passo, também vão ser iguais aos anteriores. A única diferença vai ser que ao invés de colex, você vai botar colex.covar. Lembrando novamente que qualquer objeto que você for criar novo, é importante dar um nome diferente para que ele não sobreponha ao objeto que você criou anteriormente. Depois disso, você já consegue exportar da mesma maneira que a gente fez anteriormente. E para poder ficar mais fácil de visualizar, a gente vai demonstrar como que esses passos eles são tomados dentro do R. Então, eu vou abrir aqui o R com vocês. O meu R está escuro, porque eu acho um pouco mais fácil de visualizar dessa maneira. Mas a gente vai começar com todos os passos que a gente mostrou anteriormente. Eu não vou... Aqui tem um script dos passos que a gente vai tomar, mas eu não vou instalar o pacote, porque eu já tenho ele instalado aqui. Como a Laís falou, se você acessar aqui Packages, você consegue ver os pacotes instalados. Então, já tenho Call Instructions aqui. Então, ao invés de instalar, eu só vou abrir. Aí, tá vendo? Quando eu abri,
aparece uma setinha aqui indicando que ele está aberto. Depois disso, eu vou importar o data frame. Para importar, como eu tinha falado, é um pouco mais chato você fazer manualmente. Então, você pode vir aqui em Environment, clicar em Import Dataset, From Excel, Browse, e ele já vai abrir os seus arquivos. E aqui você consegue pegar aquela planilha já formatada da forma como a gente ensinou anteriormente, para você poder mandar para o R. Então, aqui nessa corpus final, a gente tem todos os nossos dados separados por ocorrência. Então, cada linha é uma ocorrência. E eu vou abrir aqui. O que acontece é que o RStudio ele já escreve o código para você e manda diretamente para o R. Então, ao invés de eu escrever esse código manualmente, o RStudio faz isso para mim. E é só clicar aqui em importar. E aqui eu posso conferir se está tudo certo. Ele abre aqui em cima. Se tiver alguma coisa que você precisa consertar especificamente numa linha, você tem como fazer isso através da função fix. Com o nome do... objeto dentro. Ele abre uma janelinha que você consegue, por exemplo, ah, não, eu não quero esse espaço. Você consegue mudar manualmente aqui. Então, é mais fácil do que você ter que sair do R para alterar no Excel e depois voltar para cá. Mas é só para alterações rápidas, no caso. Bom, agora a gente já tem a planilha dentro do R. Ela já está aqui no nosso environment, ela já é um objeto aqui dentro. E a gente já consegue fazer análise. Para fazer análise, a gente vai dar um nome para ela. Então, vou botar como covar, que é covariante. E já coloco a função. E dentro, a gente vai botar o objeto, que é o setFrame que a gente acabou de importar para o R. Então, corpus, underline, final, underline, 2. E aqui já aparece o resultado da nossa análise colestracional. Para visualizar, é só apertar em View e colocar o nome que a gente deu. E já consegue visualizar aqui o resultado. Para ver em uma tela maior, é só clicar nesse botão aqui, que ele abre uma outra janela que você consegue visualizar. Os primeiros itens são os que são mais fortemente atraídos, e os últimos são os mais fortemente repelidos. E para exportar, como a gente falou, você precisa primeiro criar uma planilha em branco. Então, aqui no meu diretório de trabalho, você pode ver que eu já criei uma planilha em branco. E abrimos o pacote que a gente usa para exportar itens para o Excel. Está escrito errado. E depois com a função write, underline xlsx, a gente já consegue exportar a nossa planilha. Vamos covar e file.tilt. Tá vendo? Ele abre a janela e eu escolho a planilha onde ele vai salvar. Então, essa planilha em branco. Quando eu for na planilha, ela já vai ter o que a gente acabou de fazer no R. Já vai ser salvo aqui em cima. Bom, para explicar agora o resultado, a gente tem esse resultado que a gente teve na nossa... A gente demonstrou na nossa apresentação da GIC nesse ano. O link da nossa apresentação também vai estar disponível na descrição, que seria bom para vocês poderem ver como essa análise se aplica efetivamente na pesquisa linguística. E essa parte, ela representa o início da tabela. Então, vai ser os itens que são mais fortemente atraídos. E lembrando que a Suzanne Fleck, ela disponibilizou uma descrição completa do pacote. Então, todas as informações dessa planilha são explicadas tintim por tintim no pacote dela. Então, não tem muito mistério, mas eu vou explicar de uma forma resumida para vocês. Primeiro, a gente tem
o slot 1, que seria o primeiro colexema, e o slot 2 seria o segundo colexema. Essa informação ela vai variar de acordo com o tipo de análise colestacional que você escolheu. Como esse de análise de colexemas de covariantes, a gente tem 2 colexemas. O FS1 é a frequência do primeiro colexema, o FS2 é a frequência do segundo colexema, e o OBS, que é essa informação mais importante, que são as observações desses dois juntos. Então, no caso do querer dizer, eles ocorreram juntos 81 vezes. Só que na coluna seguinte, a gente tem informação da frequência esperada. Qual era, a partir desses números, as vezes esperadas que eles ocorressem juntos? E o esperado era 39,4 e aconteceram 81 vezes, ou seja, mais que o dobro. Por isso que a gente diz que ele é atraído. O dizer seria atraído por querer e vice-versa. E para medir essa força de atração, a Suzanne Fleck ela usa o log likelihood. E a partir desse cálculo, a gente atinge o nível de significância, que é medido a partir do valor P, que a gente vai explicar daqui a pouco. E como a gente pode ver, são 5 estrelinhas, então é bem significativo. Quando não for significativo, vai ter esse NS aqui, que é para dizer que a quantidade de dados que a gente tem não é o suficiente para poder dizer se foi atraído ou repelido. Outro ponto importante que a gente analisou aqui é que algo que você precisa prestar atenção é como vai ser a fragmentação que você vai fazer dos slots. Então, no caso, quando a gente estava analisando, durante a nossa análise qualitativa, a gente viu que o ter que aparecia muitas vezes, principalmente com o verbo ir. Então, a gente optou por fragmentar ele junto do verbo ter para medir se realmente tinha alguma outra construção que estava ocorrendo no meio do nosso corpus. Agora, a gente tem uma representação do final da nossa tabela. Então, são os itens que são repelidos. E uma coisa interessante de ver é que são justamente os itens que são atraídos para o querer que são repelidos do ir, que era o que a gente já esperava. Agora, falando sobre o nível de significância. Como eu mencionei antes, o nível de significância que a Suzanne Fleck usa é o valor P. Então, 5 estrelas seria quando o valor P é menor que 0,00001, 4 quando é menor que 0,0001, e por aí em diante. O valor P, quando o valor P é maior que 0,5 seria esse aqui, quando ele é maior que isso, ou seja, que ele é maior que 5%, o resultado é sinalizado como NS, que é não significativo. O valor P na estatística representa a probabilidade de se obter uma estatística de teste igual ou mais extrema que aquela observada em uma amostra, sob a hipótese nula. Então, por exemplo, em testes de hipótese, pode-se rejeitar a hipótese nula caso o valor P seja menor que 5%. A hipótese nula, uma definição bem rápida, é uma hipótese que é apresentada sobre determinados fatos estatísticos e cuja falsidade se tenta provar através de testes de hipótese. Então, uma hipótese nula geralmente afirma que não existe relação entre dois fenômenos medidos, ou seja, ela seria o contrário da nossa hipótese de pesquisa e é por conta disso que a gente precisa provar que ela é falsa, a fim de reforçar a nossa hipótese inicial. Então, para finalizar a apresentação, a gente vai trazer alguns pontos importantes de serem levados em consideração ao adotar essa análise. Primeiro é que ela se trata de uma análise colestacional baseada no item e não no sistema. E a diferença é que ela trata cada ocorrência separadamente do corpus, o que faz com que o corpus não seja contemplado como um todo. Então, quando a gente defende bases teóricas como a de Goldberg de 1995, em que tudo é considerado como construção, não faria sentido isolar determinadas ocorrências do corpus para fazer análise. Mas como o Gries e o Stefan Witt eles afirmam nesse texto de 2005, que é sobre análise colestacional de colexemas covariantes, os resultados da análise baseada no item diferem muito pouco da baseada no sistema. Então, seria um argumento a favor do tipo de método que a gente propõe aqui. Então, vale lembrar que quando a gente trabalha com corpos como o da minha pesquisa com a Laís, que a gente retirou do Twitter, então não é possível a gente fazer um mapeamento do corpus inteiro. A gente não tem uma amostragem que contemple um recorte por período, por exemplo. Tudo que a gente trabalha é um recorte
que não dá para ser estudado baseado no sistema, é sempre baseado no item. Então, rejeitar a análise baseada no item acaba fazendo com que alguns tipos de corpos não possam ser contemplados. E, por fim, a gente tem a discussão sobre o tipo de teste de distribuição estatística adotado, que muitos pesquisadores vão preferir o Fisher Exact Test, em detrimento do log likelihood, porque ele é um teste que não necessita de um número mínimo de amostragem. Então, acaba sendo um ponto importante quando a gente trata de pesquisas com língua, porque muitas vezes a gente vai encontrar apenas uma ocorrência de um verbo no corpo inteiro, de um verbo no corpus inteiro. E, como a gente pode ver nessa planilha aqui, foi o caso, tá vendo? De uma frequência só para todos esses verbos, muitos deles vão aparecer como não significativos. Então, isso acaba empobrecendo um pouco o nosso resultado. E a gente também tem a questão das suposições distributivas, porque alguns pesquisadores afirmam que essas suposições distributivas feitas pelo log likelihood poderiam interferir nos resultados. Então, com tudo isso que a gente mencionou, vale lembrar que é sempre preciso fazer uma análise qualitativa que te traga o entendimento do corpus e permita que você seja capaz de notar essas possíveis interferências e assim garantir a qualidade da análise quantitativa. Então, esse é o fim da nossa apresentação. Muito obrigada por assistirem. E qualquer dúvida, podem contactar a gente pelos e-mails que a gente está disponibilizando nesse slide. E é isso, espero ter ajudado.